A notícia é: cobrança de direito de acesso em El Chaltén. Entenda como funciona e saiba quais serão os novos valores. O Parque Nacional de Los Glaciares, em El Chaltén, abriga inúmeras belezas naturais e algumas das montanhas mais emblemáticas do mundo, como o Cerro Torre e o Fitzroy. Essas belezas atraem centenas de montanhistas, aventureiros e visitantes todos os anos. No entanto, em outubro, a notícia da cobrança do direito de acesso a áreas protegidas para entrar em algumas trilhas da região surpreendeu os turistas e repercutiu nas redes sociais. A cobrança entrou em vigor em 21 de outubro, pegando de surpresa turistas, escaladores e até mesmo moradores da região. Para visitar o Parque Nacional Los Glaciares pelas entradas do Portal de Los Cóndores, Portal da Base Fitzroy e Portal do Rio Elétrico, é preciso apresentar o comprovante de pagamento do direito de acesso. Esses direitos de acesso são vendidos antecipadamente pela internet. Atualmente, o valor é de 30 mil pesos para estrangeiros, aproximadamente R$174,68, de acordo com a cotação de hoje, e 10 mil pesos para argentinos, que equivalem a R$58,22. Também é possível comprá-lo presencialmente na portaria do Rio Mitre ou em Puerto Punta Bandera, apenas com cartão de crédito ou débito. Estão isentos da cobrança aposentados, pensionistas, crianças menores de 6 anos, membros de visitas educativas, pessoas com deficiência e um acompanhante, residentes locais, visitantes protocolares, agentes da administração de parques nacionais, guias credenciados e técnicos de turismo, bem como veteranos da Guerra das Malvinas. Para ter direito à entrada gratuita, deve ser apresentado documentos que comprovem a condição de isento. O técnico e montanhista Túlio Araújo, da Quintal de Casa, esteve no Parque Nacional de Los Glaciares 2 dias após o início da cobrança e conta que as informações ainda são escassas e desencontradas na região. Ele e seu grupo conseguiram realizar a visita conforme planejado, mas precisaram comprar o direito de acesso antes de chegar à portaria do Fitzroy. Segundo Araújo, é preciso adquirir os ingressos ainda na pousada, onde há disponibilidade de internet. De acordo com o governo argentino, essa ação irá contribuir diretamente para a arrecadação e desenvolvimento de todas as áreas protegidas que compõem a administração de parques nacionais. Araújo mencionou que a infraestrutura dentro do parque, como a sinalização das trilhas e banheiros nos acampamentos, já é boa. Entretanto, sentiu falta de guardas-parques circulando pelas trilhas, o que poderia aumentar a segurança dos visitantes. A cobrança do direito de acesso parece que veio para ficar. A partir do dia 11 de novembro, entra em vigor a Resolução 228/2024, que determina que o valor passará a ser de 45 mil pesos para estrangeiros, mais precisamente R$262,01, e 15 mil pesos para argentinos, equivalentes a R$87,34. 5 mil pesos para residentes da província, equivalentes a R$29,11, e 7 mil pesos para estudantes, que equivalem a aproximadamente R$40,76, independentemente do local de origem. As categorias isentas seguirão sem a necessidade de pagamento pelo direito de acesso e haverá um desconto de 50% para quem realizar uma segunda visita em até 72 horas após a primeira. Além disso, para visitar a região por 3 dias, paga-se por apenas 2. Para uma visita de 7 dias, o valor correspondente a ser pago será de 3,5 dias, através do FlexiPass. A cobrança do direito de acesso vale também para os parques Nahuel Huapi, Los Alerces, Los Arraianes, Lanín, Talampaya, Serra de las Quijadas, El Palmar, Lago Puelo, Iguaçu e Terra do Fogo. Essa notícia foi extraída do portal Alta Montanha. Não deixe de curtir o vídeo e se inscrever no canal. Até a próxima!